Pessoal, nós vamos fazer um pãozinho de frigideira, tipo pão de queijo. Aí aqui, vocês viram que eu despejei ali o polvilho azedo nesse pote aqui, um pote muito grande até. Vou ver se eu consigo um pote menor. E aqui eu já tinha um restinho, ó, de polvilho azedo, tá vendo? Aí eu vou contar aqui quantas colheres tem aqui ainda. Acho que umas duas, né? Bem cheias aqui. Eu vou colocar mais duas. Vou colocar queijo parmesão ralado. Coloquei esse restinho. Vou colocar uma colher de iogurte integral. Acho que uma é o suficiente para dar o ponto que eu quero. Um ovo inteiro. Desligar aqui a água do café que já ferveu. Vou colocar um pouquinho de sal e vou colocar um pouco de adoçante. Sabe por quê, gente? Porque eu quero que fique com aquele gostinho parecido com a de rosca. Sabe aquelas roscas que as pessoas fazem frita? Que é maravilhosa, deliciosa. Só que a gente vai adaptar aqui para uma versão mais saudável, né? Sempre a gente tenta adaptar para uma versão mais saudável possível, para a gente se manter aí no nosso foco, né, gente? No nosso objetivo principal. Aí agora a gente vai misturar aqui bem. Aí aqui nesse ponto, se vocês quiserem colocar naquelas forminhas de cupcake e levar na air fryer ou no forninho, dá certo, fica maravilhoso. Mas eu vou fazer aqui na minha sanduicheira, que eu... Ui, desculpa a gente tremendo aí vocês. Que eu já deixei aqui quente. E eu vou fazer aqui na minha sanduicheira. Vou tentar fazer assim aos poucos, ó. Eu acho que vai se misturar igual. Queria fazer individuais, sabe? Mas eu acho que não vai rolar, não. Eu acho que ele vai acabar se misturando. Não tem problema. O importante é que vai ficar uma delícia e eu... Vamos olhar aqui como é que estão. Ai, gente, que lindo! Eu vou colocar aqui por cima um pedacinho de queijo para ele dar uma derretidinha aqui.
usar agora o resto da massa. Vocês viram o tanto que rendeu do pão de queijo? Pão de queijo de sanduicheira? É maravilhoso! Essa dieta é libertadora demais, gente. A gente poder comer à vontade e ainda emagrecer dos alimentos permitidos, né? Dentro da dieta. Bora!